Oi, chiques! Hoje eu vou dar uma dica para vocês para como arrumar a sua prataria em casa sem estresse. Porque mulher moderna não fica perdendo tempo esfregando prataria em cada jantar que a gente faz em casa. Porque não dá tempo disso, né? A gente tem mais do que aproveitar a vida. Parênteses, tá? Eu já fiz muito disso. Eu não sabia como armazenar. Toda vez que tinha festa aqui em casa, as minhas pratas estavam sempre amareladas. Eu tinha que correr, pedir para alguém me ajudar e lavar todas as pratas. Ou então tinha que pôr naquele plástico filme e aí um pedacinho ficava fora. Gente, era uma sessão e acabava que eu preferia nem usar do que ficar sempre limpando. Até que uma amigona minha, a Danusa, da Casa Organizada, me deu essa dica e eu amei. É bem simples. Saquinho plástico, fitinha e põe limpinhas pratas dentro desse saco e deixa todo o teu armário de prataria super organizado. Além de ficar lindo, porque quando você abre tá tudo lindo, maravilhoso, o que pra mim, virginiana, é assim, o auge do acontecimento do meu dia. Eu só fiz esse vídeo porque todo mundo que viu o meu Instagram viu a minha alegria quando eu arrumei a minha despensa. Eu sou assim, uma pessoa pegada a organização. Então, eu resolvi, depois de muitos comentários que vocês fizeram, a mostrar esse pedacinho da minha casa para vocês. Vamos lá. Bem facinho. Pega um plastiquinho, eu já deixei ele cortadinho do tamanho das minhas coisinhas, tá? Esse daqui são os portas guardanapos. Então, eles são pequenininhos. Então, eu peguei um saco menorzinho. Simples. Deixa o saco, faz um saquinho, amarra uma fitinha, tira o arzinho de dentro e faz um lacinho, se estivesse embalando para presente. Coisa mais fofa do mundo. Você imagina a tua despensa toda arrumadinha assim. Olha que fofo. Embaladinho para presente. Eu fui naquelas casas de embalagem, né? Então eu comprei os sacos enormes, médios, pequenos, comprei todos os tamanhos. Então, ó, por exemplo, essa peça é uma peça de sobremesa que tem o pé de prata. Em vez de embalar, que nem eu fazia no plástico filme, só o pé, embala a peça inteira. Tá muito mais fácil. Ó lá. Ó lá. Faz um papelzinho de presente. Na hora de guardar, depende do teu espaço no teu armário. Coloca um sobre o outro. Eu não tinha espaço para deixar todos expostos que nem loja. Então você vai pondo como der. Mas isso evita que a prata oxide com oxigênio. E é isso que interessa. Então aqui, ó, gente. Todos os meus pés de prata estão cobertos, ó. Prato de bolo. Tudo certinho. Entendeu? Tudo organizadinho. Agora eu vou mostrar para vocês o take do armário. Põe aí, Rafa, para eles verem. Ficou tudo lindo, maravilhoso. Ficou lindo, gente. Se vocês gostaram desse vídeo, dessa dica e desse tipo de vídeo de organização de casa, deixa nos comentários que eu vou começar a mostrar mais pra vocês, gente, porque eu sou a louca da organização, tá? E aqui em casa eu tenho feito isso demais, porque chega uma hora que você vai morando na casa há mais de 8, 10 anos e aí a casa vai virando uma bagunça, né? Então a gente se empenha pra organizar cada vez melhor. E se você gostar desse tipo de vídeo, dá um like, comenta pra gente, não esquece de ativar o sininho pra você receber os vídeos antes que todo mundo. Um beijo, meu amor, e até o próximo vídeo. Gente, muito amor por isso. Sério. Muito amor. É muito amor ver tudo lindo assim.